Alô? Que ele faz é levantar, né? Heaven High. Esse jogo é bem antigo, eu joguei ele na época do PlayStation 3, lá na época de lançamento do videogame. E agora eu tô revivendo ele aqui no PC, mano. Sentou. Levanta. Senta de novo, levanta, senta de novo, levanta. Vadio. Utiliza. Tá. Abrindo a porta. Pô, mano, quem é que não quer ter uma visão dessa? E o louco, mano. Tá. Quer tirar onda comigo? Boa visão da casa do cara, velho. Já era, mano. Já era. Vamos ver aqui agora. Vira mais pra cá, isso. Ó, caramba, vamos sair fora. Comando é meio que pá, né, velho? Ah! Certo. É melhor tomar um duche e vestir-me antes de ir para baixo. Foto de casamento. Ah! Tá bom. Ah, tá indo sozinho? Fui às compras. Vou buscar os miúdos à escola à hora do almoço e depois sigo para casa para preparar a festa de aniversário do Jason. Não trabalhas Certo. demais. Adoro-te. Beleza. Bora levantar. Epa. Passarinho. Se não tiver nele eu vou denunciar o Obama. Passarinho feio, tá? Vamos lá no quarto das crianças. E aí? Caramba, você é ruim, velho. Tá bom. É muito botão pra apertar. Vai, guarda, mano. Guarda, mano. Bora, moço, guarda.
tudo arrumado dos guri. Ele é... Tomar banho, né? É da orenta. Vai cagar? Vai bater o mijão. É. Porra! A galera aí anda com dor de barriga, né, cara? Olha quanto rolo de papel higiênico ali, velho. Não dá descarga não, né? Escova fossa. Não, escova mais, escova mais. Essa boca nojenta. Baixa os dentes. Baixa os dentes. E vai desligar essa torneira, né? Vai ficar nessa mesma. Beleza. Pegar a toalha. Ah, celular. Barbeador. Ah, doeu. Essa doeu. Xima. Já? Tá bom, meu irmão. E pra que eu fui pegar esse barbeador? Acabar esse negócio hoje, não é? Oh, quebrou. Vai ficar no mesmo, é? Banho quente num calor desse, mano. Cê é louco. Jogou no chão, velho. Nada como um duche refrescante. Quase que me sinto acordado. Estou no vinho em folha. Agora vou vestir-me. Não, gente, usou a mesma cueca.
Acaba para onde? Ah, disse lá. Bora, mano. Vai ter aniversário, né? Brincando na frente da casa, massa, topzera, hein? O que é que tem mais do outro lado? Boa, bacana, bacana. Tá bom. Já vimos demais. Pegar um leite. Bora, meu filho. Ai, badinho. Toma, né? Cafezinho. Que mais? Vai tomar assim mesmo. Carrinho de controle, cadê? Consegui agora. Quase hora de almoço. A Grace e os miúdos devem estar quase a chegar. Está um belo dia. Se calhar podia arranjar tempo para algum tempo no jardim. A esposa chegou com os filhos, agora bateu uma água. Pai, pai. Ei, ei, tenham calma, vão atirar-me ao chão.
Ah, então hoje é o teu grande dia, hein? Agora já sou crescido. 10 anos. Não és exatamente crescido, mas vais no bom caminho. Já posso conduzir o teu carro? Acho que para isso ainda tens de esperar algum tempo. Ethan, dás-me uma ajuda? Estou a ir. Precisas de ajuda, Ethan? Não, obrigado. Está tudo bem. Hoje estou um bocado desajeitado. Você é desajeitado, velho. Dá para ver. Oh, estou tão excitado desde esta manhã. Mal consegui mantê-los na fila do supermercado. E como foi o teu dia? Conseguiste fazer alguma coisa? Trabalho. Nem por isso. Eu tentei, mas não consegui. Espero conseguir inspirar-me, porque temos de apresentar os planos ao cliente para o mês que vem. Ah, tenho imensas coisas para fazer. Não vou estar despachada antes de chegarem os amigos do Jason. Podes ajudar-me? Ah, deve haver pratos no móvel da sala. Ethan, perguntei-te se me davas uma ajuda com os pratos do móvel da sala. Não há problema, eu trato disso. Dá uma olhada nos livros, né? Ah, agora vamos lá ajudar a esposa, né, mano? Ei, Ethan! Eu não te pedi para tratar dos pratos. Esqueci-me. Estão no móvel da sala, certo? Sim, não se mexeram desde a última vez que te pedi. A porta está sempre a prender. Dá-lhe um empurrão! Vou soltar, ver se quebra. Esse é o serviço que a minha mãe nos deu. Tem cuidado, ok? Não te preocupes, eu nunca seria responsável por um incidente diplomático com a tua mãe. É, Ethan, tu disseste que ias ter cuidado. Olá. Desculpa, vou ter mais cuidado. Ethan! Eu sei. E estou a ter cuidado. Vai quebrar isso aí? Ethan! Eu sei. E estou a ter cuidado. Mais um? De novo? Deixa eu ver. Estou a sufocar aqui dentro. Vou apanhar ar fresco para o jardim. Que tal um pouco de música? Brincar com os meninos. Acho que vou até lá fora brincar com os miúdos. Pô, alguém saiu do meu carro. Esse carro é o meu. Deu.
se não é para frente. Ela está mais bonita a cada dia que passa. Desce. Desce, mano. Fazer um trampolim aqui. Tá. Ah, não, velho. Certo. Certo. E agora? Isso aí, começa a desenhar. Quer tudo na moleza? Ah, não, velho. É isso aí, cara. Você é fera, mano. Você tira a onda. Ô, louco. Aí sim, hein. Vamos ver se faz outro desenho. Puxa, que eu errei. Tem que ser devagar. Vamos lá de novo. É. Isso, devagar. Abaixo. Devagarzinho. Isso. E agora? Ah, errei. Certo. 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 Isso aí. Agora lá em cima. Isso aí. Vamos lá, traçando. É isso aí, mano. Se for mais rápido, eu agradeço. E agora? Vamos fazer mais desenho, né? Apagar o quê? Beleza, beleza. Vamos lá. Apagando. Vamos ver como é que vai ficar, né? Tirar os rabiscos. Certo. Isso aí. Bom. Tá ficando lindo. Aí, mano. Se tira a onda, velho. Tá bom. Agora vamos almoçar, né, velho? Na hora. Lá no jardim com as crianças, eu brincar um pouquinho. Eu fechei, foi. E aí,
Ai, molecote. Já está. Estou livre como um passarinho. É, 5 minutos, rapaz, ok? Depois temos de comer porque os teus amigos estão quase okay, a chegar. Ok, nós prometemos, mãe. Quem é que quer ir primeiro? Primeiro eu! Não, primeiro eu! Calma, sócios. Cada um tem a sua vez. Primeiro eu! Ok, Sean, prepara-te. Aqui vai disto. Tá bom, agora o seu irmão. Agora é a minha vez. Muito bem, Jason. Vamos fazer o helicóptero. Deixa eu ser tonto. Vá lá, pai. Mostra lá como tens força. Mostra lá esses músculos. Cuidado, agarra-te. Tá bom. Aí tá de zoeira, né? E pra onde você vai, doido? Sean! O almoço está pronto. Eu vou buscá-lo. Vou derrubar de propósito que você foi buscar? Aí o celular do guri tá. Sean. O que foi? É o Marlin.
Está morto. Esse passarinho só está morto. Está morto. E eu vi a pena minha. Não, claro que tu não tens culpa. Dava qualquer coisa para ele voltar a viver. Pensas, Sean? Há certas coisas que simplesmente têm que acontecer. Vai querer a passarinho preso também aí? Não é justo. Você tá errado, velho. Querendo criar passarinho. Eu sei. Eu não vi a anilha lá. Eu sei. Mesmo assim, com a anilha eu não acho certo. Os bichos têm que viver solto. Ah. O tempo passou. Daí tá a família inteira na rua. Dando aquele rolezinho, né? Finalzinho de semana e tal. Eu fui pro shopping bater um rango. Olha lá. Oh, queria ver se encontravam os sapatos para o Sean. Podes tomar conta do Jason? Só um minuto. Eu prometo que não demoro. Claro, não há problema. Beleza. Nós não saímos daqui, pois não, Jason? Vamos, querido. O tempo passou, ele ficou com a cara dele de doido. Cadê o guri agora? Cadê o guri? Jason! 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 Jason, não devias andar por aí sozinho, sabes? Hoje há montes de gente por aqui. Por favor, pai, dás-me um. Queria tanto ter um. Por favor, pai, vá lá. Ok, vamos comprar um balão. Fixe! Ei, meu! Como é que te chamas? Jason. Qual é o balão que queres, Jason? O vermelho. Aqui tens. São $2, senhor. Jason, espera por mim. Espera pelo pai, filho. Isto está muito cheio. Ah, cara, meu. Ficou pro. É impossível experimentar um par de sapatos com esta confusão. Onde está o Jason? Ele estava aqui há um segundo, comprei-lhe um balão e quando me virei tinha desaparecido. Foi teimoso, cara. Desaparecido? O que queres dizer com isso? Fica aqui, eu vou buscá-lo. Volte já. Jason! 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 Jason!
Jason! Jason! Jason! Jason! Jason! Jason! Jason! Jason! Jason! Jason! No! Jason! Ei, tem cuidado, tá? Jason, caramba, assustaste-me mesmo. Jason! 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 Merda! Jason! Não, meu Deus, não. Caramba, o Gordo morreu, cara. Não.